Talvez você não saiba o que esperar de Konitsugami Path of the Gores e eu vou confessar que mesmo quando eu joguei o jogo aqui no Summer Game Fest, eu fiquei um pouco surpreso com o formato que ele apresentava mesmo, é uma gameplay um pouquinho diferenciada, e eu vou tentar explicar direitinho como que foi minha experiência jogando o jogo aqui no Play Days em Los Angeles, mas antes de começar, é clássico. Deixa o like, por favor, se inscreve no canal e dá uma olhada em tudo da nossa cobertura de Summer Game Fest, que tem bastante coisa já no YouTube, tem coisa também nas nossas redes sociais, tá tudo muito completinho, óbvio, no site tem toda a cobertura que o pessoal tá fazendo de lá do Brasil, então não falta conteúdo sobre essa temporada de anúncios de 2024 aqui no DNM, e vamos lá! Funitsugami Path of the Goddess é um jogo que foi mostrado há um tempo atrás e talvez não tenha chamado tanta atenção porque não mostrou exatamente o formato dele ali, como que era o loop de gameplay, mas foi a coisa que mais me chamou a atenção. É um jogo que ele parece ser um pouco de estratégia, de você ter que alocar personagens em determinados pontos, mas eu sinto que ele é um pouquinho diferente disso. Como ele funciona. É, a cada cenário você precisa. Literalmente limpar o caminho para uma deusa percorrer, é, o Path of the Górias, né? E para limpar esse caminho você precisa ir acumulando cristais que vão sendo é, dropados pelo cenário de difer diferentes maneiras. Você pode conquistar esses cristais tanto purificando cidadãos das vilas onde você está no momento, quanto quebrando alguns itens do cenário, ou, é, e é daí que vem o grosso deles, ou você pode conseguir derrotando os inimigos. E aí, como que acontece esse loop de gameplay? Você chega no lugar, você chega num, num, num vilarejo novo, de dia, e aí você dá uma explorada, você vai purificando algum, alguns cidadãos, vai acumulando alguns cristais, e você consegue dar funções para esses cidadãos. Na demo que eu joguei, eu consegui usar três funções diferentes. Uma delas era o, o Lenhador, que basicamente transformava aquele cidadão num guerreiro de de combate de corpo a corpo ali, né, usando um machado, você conseguia transformar ele num ascético, que era um personagem que dava slow nos inimigos ao seu redor, deixava os inimigos mais lentos. E o terceiro que eu liberei um pouquinho mais para frente, era um arqueiro e acho que não precisa explicar, né? E ao longo do dia você vai liberando, você vai acumulando esses cristais por meio das purificações, quebrando algumas plantas que tem ao redor ali. Quando chega a noite, os inimigos invadem ali, uns monstrengos invadem o vilarejo que você tá, e você precisa proteger a deusa que fica totalmente ali vulnerável aos ataques. Você precisa proteger a deusa desses bichões que vão atrás dela, e para isso você usa tanto os cidadãos que você estava recrutando durante o dia, quanto os seus próprios poderes. E aí entram os elementos bem legais do jogo, que inteiro ele tem uma vibe bem artística, e o combate é uma das partes que você mais sente isso, né? Você usa uma espada e todos os seus movimentos, eles são muito acrobáticos, muito coreografados, assim. Tanto que no guia de controle, que entregaram pra gente durante a demo, o, o ataque normal era chamado de ataque normal mesmo, na, no guiazinho. Mas o ataque com o botão de cima, o Y ou o triângulo, é, que normalmente seria o heavy attack, né, ou seria o ataque pesado, ele era chamado de dance attack, o ataque de dança e você consegue fazer uns combos muito bonitos e tudo mais e essa é uma vibe que permanece durante o jogo inteiro. Eu tava conversando bastante com o assessor da Capcom aqui do Brasil, aqui do Brasil não, né? Porque eu tô em Los Angeles. Mas estava conversando com o assessor da Capcom do Brasil sobre e ele falou que o jogo foi feito de uma maneira bem diferente. Ele foi feito baseado em maquetes montadas na vida real que foram escaneadas para trans, conseguir criar aqueles cenários. É, então e isso também está presente até no HUD do jogo. A sua barra de vida é praticamente um, uma espécie de pergaminho ali com ideogramas japoneses desenhados. Tudo é, é, muito, é muito artístico, tudo é propositalmente muito bonito. É, talvez a única coisa feia sejam os inimigos, mas ainda assim são designs super criativos. É, então a vibe bem artística é, fica bem marcada durante o jogo. Mas enfim, acontece a invasão dos inimigos, você derrota eles ali durante a noite, acumula mais cristais e você gasta esses cristais para liberar o caminho da deusa é, ao, longo, ao longo daquele vilarejo. E aí, depois que você consegue colocar ela, fazer com que ela alcance o final da, da trilha, você libera aquela área, você deixa ela pacífica e você pode avançar para a próxima fase. É mais ou menos assim que funciona o loop de gameplay e eventualmente vão aparecendo chefões. E os chefões funcionam de um jeito um pouco diferente. É, você recebe uma quantidade pré-determinada de, de cristais ali e você gerencia ele do jeito que você quiser para designar as funções a cada um dos cidadãos que já vão estar tá purificados, já vão estar tá disponíveis ali para batalhar. E você tem alguns comandos a mais, você consegue organizar eles para atacar o chefão todos de uma vez ou para focarem nas defesas da princesa. É, parece um pouco. Um jogo de estratégia, mas eu sinto que ele é bem mais simplificado do que a galera pode, pode esperar. É, uma, outra, uma outra coisa que. Aí já fugindo um pouco do, do loop de gameplay mesmo, mas ainda na parte artística, que eu acho que merece os méritos. É, merece os méritos? É complicado, né? Mas que merece destaque. Outra coisa também que eu estava conversando com o assessor da Capcom é que o, os doces desse jogo foram feitos com muito cuidado e tem sido uma coisa meio padrão da Capcom fazer comidas bonitas, né? O Monster Hun os últimos Monster Hunters já já tem essa coisa, mas esse jogo especificamente, pelo que me falaram, a Capcom trabalhou junto com uma confeitaria do Japão, uma confeitaria que já existe há mais de um século aparentemente, e eles escanearam os doces feitos por essa confeitaria para conseguir colocar no Kunitsugami e o resultado é incrível, é, assim, você olha para o negócio e parece que é de verdade, dá vontade de comer assim, é, então fica mais esse mérito para um jogo que já é extremamente bonito. É um jogo com um formato um pouquinho diferente. É, eu talvez esperasse que ele se aproximasse um pouco mais do Souls, mas definitivamente não tem nada a ver. Não é um jogo desafiador em questão de combate e tudo mais. Eu achei ele bem fácil, até nesse sentido. Você se sente com, seu, você sente o seu personagem bem poderoso. Você sente que é fácil de derrotar os inimigos e também os golpes deles não vão tirar metade da sua barra de vida de uma vez só. Então, se você estava tava preocupado com isso, eu acho que é um jogo que vai ser bem tranquilo é um jogo bem diferente do que eu estava esperando assim então talvez interesse bastante bastante pessoas é, me conta aí nos comentários você está ansioso para jogar com o Nitsugami conta aí para gente não esquece também de deixar o seu like e de se inscrever no canal para ver todos os vídeos aí que vão rolar durante essa temporada de anúncios de 2024 a gente se vê no próximo vídeo